Olha o repórter, fala sério, alô, dona de casa. Aqui, ó, avenida bem movimentada aqui, que é a Avenida João Fraga Brandão. A gente vê um buraco aqui. Como é que tá o seu, seu Bel? Tudo bem. Aí, essa situação aí do buraco aí? Esse buraco precisando de uns reparos, né? Esse buraco aí, tem mais caminhada aqui, é perigo a pessoa passar dentro e cair dentro, né? Aí, se cair dentro aí, a pessoa já era, quebra, termina quebrando a canela, né? É meio complicado. Precisando de uns reparos aí na avenida, que as árvores também estão meio altas. Precisando um cuidado. E bem pertinho, bem em frente é a Câmara de Vereadores, né? Aqui bem central. Positivo. Ok então, senhor. Valeu, valeu, tudo bom pro senhor. Olha aí a situação, o pessoal que tá fazendo caminhada aqui, reclamando a respeito dessa situação aqui. Olha, não, olha, deixa eu dar um giro pro lado de cá, mostrar pra você a situação. Aqui, ó, tá totalmente estourada aqui essa lateral. E a gente quer chamar a atenção aqui, pessoal aí, né, da prefeitura, para dar um grau aqui, ó. Olha só como é que tá aqui, ó. Ah, todo estourado. Para quem tá fazendo caminhada, é um problema, né? Essa senhora mesmo tá fazendo caminhada aqui. E o pessoal aqui, olha aí. Deixa eu dar um giro para cá, retornando. A situação, chamar a atenção aí, é do setor, é da Prefeitura Municipal de Jacobina. Olha o buraco aí, meu velho. Quase ia cair do buraco, hein? Olha aí, tá aí a situação. Deixa eu dar um giro pro lado de cá, pra você que tá conectado, acompanhando o repórter Fala Sério, diretamente aqui da avenida principal. Aqui, deixa eu mostrar pra você a Câmara de Vereadores, né? Olha só, aqui é o rio que encontra-se aí com o rio Tapicuru, né? Rio do Ouro.